Oi, meu nome é Sara, eu tenho 16 anos e eu comecei o tratamento com a Marge depois de ter ido em diferentes médicos com diferentes sintomas físicos e todos eles falarem que estava diretamente relacionado com o meu lado emocional e psicológico. Eu conheci a Marge através da indicação da minha dentista, que eu estava tratando do bruxismo crônico, e as sessões com a Marge me proporcionam um autoconhecimento muito grande e que faz com que a minha vida seja muito mais leve, muito mais tranquila a partir desse momento. Ela faz com que a gente descubra quem nós realmente somos e a melhor maneira de lidar com os acontecimentos que nos cercam, porque a vida é cheia de percalços e a melhor maneira de lidar com todos eles é se conhecendo bem. E é isso que as sessões com a Marge me proporcionou.